O Morreu Chorou e o Tech na sequência, mas o Evic vem fazendo o Atlético pra cima dele. Aos poucos vai rolando o revive, a Dalid colocando o Morreu Chorou de volta no jogo. 37 segundos é o tempo que tem pra trabalhar a equipe da Jet. O VTR já vem pescando o Fujiro. Bom jogo da equipe da Raze, que tem 4 jogadores vivos contra somente 3 da equipe da Jet. Vamos vendo o trabalho do VTR pela parte do camarote. Vem tentando fazer mais uma pescada, consegue na cima do Tony. Vem pra cima do Murak pescando o Evic. Mais uma bola do VTR pra cima do Murak agora. Vem tentando trabalhar, vai pintando as eliminações. Vem defendendo a C4 da equipe da Raze. Somente o Boki e o Fujiro trabalhando pela parte do 3D. Vem pra cima do VTR. Pesca mais um por ali. VTR tá afiado, ele quer highlight com certeza e vem conseguindo. E mais uma bala do VTR. Leva todo mundo, VTR. Temos aí 6x3. Mais um ponto. Depois uma cair da Rez. É o primeiro mapa, o mapinha District, nas mãos da Razer Sports. E na sequência temos o mapa jogado pela equipe da JetTime Yard 2.0, meus amigos. Vamos lá, vamos interagindo conosco, nosso chat. Temos aí já 3 eliminações nas mãos do VTR, que já começa muito tranquilo. 4K do VTR, pode pintar o Ace. Vamos tentar. Bem, bomba adquirida. Vai continuar P1. Tá no P2 do outro. Nossa! 3, pegou 3, pegou 3. É a mochila dele na 2. Só tem ali. Concluído. Pode vir assim. Agora pode mandar, pode mandar então. Tem pro bomb. Pode ir pra 1, bota o buraco e vem pra 1. Tá tudo bem, aguenta firme.